Olá, meus amigos, boa tarde, bom dia, boa noite, boa tarde. Estamos aqui com essa bicicletinha elétrica, né? Aqui, esse modelinho. Um problema aqui que a cliente falou que estava fazendo muito barulho aqui na roda traseira. Fazia muito barulho e a roda travava. Fazia barulho e a roda travava também. O que acontece? Ela levou no borracheiro para poder colar a câmara de ar. Tem uma câmara de ar aqui, né? Ela colou, arrumou o pneu, né? Tava furado, arrumou o pneu. Só que ficou fazendo esse barulho. Aí eu percebi que algumas coisas aqui que tinham acontecido. Esse parafuso aqui, ó, tava perdido. Isso aqui é para regular ali a altura da lona de freio, beleza? Para regular a altura da lona de freio. Então não pode perder esse parafuso. Ele regula aqui. Eu coloquei um parafuso novo e deixei já uma regulagemzinha. Eu vou colocar o freio agora para eu ver. Outra coisa que eu identifiquei é que eles pegaram essas arruelas e colocaram duas arruelas aqui por dentro. Geralmente, esse tipo de freio aqui, ele tem uma arruela lá dentro da lona de freio. Beleza? Para fazer a separação ali. Uma arruela, geralmente é uma só. Eu mudei só para ver como ia ficar e ficou muito bom. Outra coisa, tava fazendo um barulho de mastigado aqui, mas também tava muito sujo o peãozinho aqui, ó. O pinhão tava muito sujo, a corrente ainda tá um pouquinho suja também, mas eu vou fazer uma limpezinha. Limpei com desengripante e vamos ver como é que ficou, né? Tava fazendo muito barulho mesmo, parecia até barulho de rolamento, mas eu identifiquei o problema. Olha aí. E tem um outro problema. Também. Qual foi o outro problema que aconteceu? Provavelmente trancaram a bicicleta aqui, ó. Trancaram a bicicleta. Aí, quando ela levou no borracheiro, ou eles trancaram, ou o borracheiro trancou, ou ela mesma em casa trancou e não percebeu. E ficou andando com a tranca aqui, ó, com a bicicleta trancada. Aí o que aconteceu? Essa tranca ficou batendo lá na lona de freio, a ponto de amassou. Aqui tem um pino, quando você tranca, o pino sobe pra lá. Aí ela trava aqui a lona. Só que eles forçaram, ela amassou. Assim, ó, aí agora eu consegui recuar ela de novo, destranquei aqui e deixei ela recuada para poder a bicicleta ficar livre de novo. E era ela que tava batendo, porque ela tava fazendo assim, ó, era tipo como se fosse um rolamento estourado, ela ficava batendo aqui dentro. Só que o problema foi resolvido, ficou bem silenciosa, ficou boa a bicicleta, graças a Deus.